Oi, crianças! A nossa atividade de hoje vai ser do livro Natureza e Sociedade, da página 40, o assunto Eu no Planeta Terra. Vamos observar no livro o nosso planeta. Olha o planeta Terra aqui. Nós temos aqui vários países e o que está de cor verde é o país em que nós moramos, Brasil. Na lição, vamos observar que nós temos aqui: desenhe o cômodo de sua casa que você mais gosta. Então, vocês vão desenhar nesse espaço a parte da casa que vocês mais gostam. A professora Mari fez um desenho aqui, ó, da sala onde tem a TV e o lugar onde ela está. Por que eu gosto? Porque lá eu posso assistir filme, assistir desenhos e também descansar e se divertir. Então, na sala é a parte do cômodo que a professora mais gosta. Embaixo, vocês vão escrever o nome da rua ou avenida que você mora. Então, nesse espaço aqui, vocês vão escrever o nome da rua e o número também. Não esqueçam de pedir ajuda para a mamãe ou para o papai. Do outro lado, nós temos aqui para escrever o nome da cidade em que você mora. Qual que é o nome da cidade que nós moramos? Nós já vimos, é o nome São Paulo. Então, vocês vão escrever com esse modelo de letra, São Paulo. E aqui, no último exercício, vocês vão contornar o Brasil no planeta Terra. Vocês viram que foi feito um contorno de verde? Olha aqui, ó, todo o contorno de verde é o nosso país, que é o Brasil. Olha aqui o nome dele, Brasil. Também nós já aprendemos esse nome na outra lição. Façam atividade com bastante capricho, com bastante atenção e não esqueçam de mostrar para a professora tirando uma foto. Ok? Beijos!